Ajuda o papai, rapaz. Pega ajuda. Aqui. Pede ajuda pra ele. Pega aqui, ó. Aqui. Guardião, ajuda aqui. Pega aí. Pega porra. Aqui. Aqui. Porra. Aqui. Aqui. Vá. Porra. Isso. Vai. Vai. Isso. Esse aqui agora. Aqui, ó. Pra cá. Valeu. Isso, você arruma as almofadas. Umas almofadas, Zé. Valeu. Muito obrigado. Você é decoradora. Agora vamos partir pro outro lado. Não. Não. Tá brincando lá no cantinho. Vocês dois não é brinquedo, não, hein? Meu Deus do céu, o que que você tá fazendo? Aí. Ai, senhor Zack. Ai. Alguém amassou isso. Olha lá quem foi, alguém amassou. Alguém seu irmãozinho. Amassou? Quem que quebrou o cofrinho? O Zack. Já quebraram o cofrinho, agora a árvore de Natal. Ai, esses dois, hein? Esse furacãozinho aqui tá terrível. Ai, hein? Onde sabe o que ele tava fazendo ontem? Quietinho aqui. Ele fez isso aqui, ó. Ó você também. Ô, Zack. Encostou o carrinho dele aqui. Abriu isso aqui. Pegando as bolinhas e colocando tudo ali dentro. É. Ainda fala ó ainda. Você tava fazendo isso, né? Ai, rapaz. O papai te flagrou. Ai, rapaz. Dá licença, papai, arruma aqui. Fala, galera, começando mais um vídeo. E aí, como é que vocês estão? De boa na Lagoa? Pra você que não me conhece, eu sou a Vanessa, moro no Japão. Estou começando mais um vídeo com a minha família aqui. Sejam todos bem-vindos. Galera, vocês viram aí hoje pela manhã. A gente começou a fazer faxina na casa, né? Porque hoje é domingo no Japão. Ontem eu trabalhei, cheguei em casa, o papai falou que o Zack quebrou o cofrinho, derrubou, a gente tinha um cofrinho de porquinho aqui, o Zack derrubou, o papai falou que ele derrubou aqui, caiu, quebrou, foi moeda pra todo lado. Ele falou que acabou colocando as moedas tudo aqui. Então eu não sei, esse ano a gente não vai fazer, acho que abrindo o cofrinho, porque já abriu, né? E não sei. Comenta aí se vocês querem que a gente abra o cofrinho da Laís pra saber quanto que tem dentro, quanto que a gente conseguiu juntar ali de moedinhas esse ano. Enfim, galera, estamos fazendo faxina na casa hoje, como eu falei pra vocês. E chegou um negócio aqui pra mim tentar arrumar meu ar-condicionado. Não sei se um tempo atrás vocês assistiram o vídeo. Vou pegar aqui. Vocês assistiram o vídeo que eu danifiquei os dentinhos do meu ar-condicionado. Chegou aqui, ó, tô pensando em abrir ali pra tentar arrumar no dia de hoje. O que vocês acham? Olha só, ferramenta. O ar-condicionado tá ali. Vou mostrar aqui pra vocês. Você quebrou o cofre, foi? É? Você tá um furacão daqui de casa? Oi, pessoal. Fala oi, tem que vir aqui, filha. Oi. Pera aí. Fala oi, lá. Hoje o Zack, a árvore de Natal, o Zack puxou ela, saiu toda de repente. É, galerinha, pegando a escada aqui, hoje eu que vou mexer aqui, porque esse BO aqui eu tenho que assumir. Quer fazer, papai? Não, muito obrigado. Esse BO aqui eu que fiz, gente, eu tenho que assumir esse BO. Mas o que é que você vai fazer, afinal? Ah, eu falei, né? Ah, eu não mostrei, né? O Zack até tirou minha atenção. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Então, gente, chegou aqui, ó, esse aparelhinho, né? Vou colocar aqui pra vocês verem, ó. Coloca aqui. Ó, aí tem um parafusinho. Parece um coqueiro, gente, que as pessoas ficam embaixo assim, ó. Olha aí. E ele é cheio de dentinhos, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver isso, aí, ó. Isso, é, vira assim que dá pra ver. Cheio de dentinhos. Parece uns pentinhos, né? É, parece uns pentinhos. E aí a gente vai pentear o ar-condicionado agora. Quer dizer, vamos tentar, né? Bora lá, vem. Ó, já peguei a escada aqui, já tirei a árvore de Natal do lugar. Já tirei o ar aqui da tomada. Agora vamos ver se eu consigo lembrar como é que desmonta tudo isso daqui. Que eu desmontei um dia só. Acho que não vai precisar tirar agora. Oh,
gente, agora eu vou mostrar pra vocês a caca que eu fiz, né? Olha aqui. Quem lembra que eu liguei a VAP aqui, destruí os dentes aqui, ó, do ar-condicionado. Comprei o pentinho, a gente vai tentar pentear eles ali agora. Cadê, amor? Tava aqui? Alguém pegou? Pergunta quando era isso. Laís, cadê meu pente? Aqui, gente, agora vamos tentar arrumar lá. Quem lembra, gente, esse daí foi a caca que eu fiz. Agora eu vou tentar arrumar, né? Não tá consertando nada, não. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda. Eu vi uns vídeos na internet que era de pega de baixo pra cima. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai. Encaixa aqui mais ou menos. Aí de baixo pra cima. Até lá em cima. De baixo pra. Pra cima. Até lá em cima. De baixo pra cima. Não ficou perfeito, gente. Mas já desamassou já o que tava. Tava amassado, já deu uma desamassada já. Gente, vou mostrar pra vocês, depois de algumas horas mexendo aqui, o que eu consegui fazer com isso aqui e com um palitinho, né? Porque tava muito amassado, gente. E vou mostrar pra vocês como é que ficou. Lembrando que eu não sou profissional, né? E eu, quando eu fiz... Ai, porra, caiu. Lembrando que eu não sou profissional e quando eu lavei o ar-condicionado com a VAP, se você não viu o vídeo, tem um vídeo aqui no canal, vou deixar aqui nos cards. Eu amassei, pegou muita pressão e amassou tudo. Ficou bem amassado, vocês viram aí, né, no começo do vídeo. E como é que ficou agora? Já conseguiu abrir pra conseguir sair aquela corrente de ar quente, né? Vou mostrar aqui pra vocês. Olha lá, gente, como é que ficou. Já deu uma boa desamassada, ó. Tava muito amassado, né? Não sei se vocês viram aí no começo do vídeo. Muito amassado mesmo. Não sou profissional. Fiz aí do meu jeito, eu acho que deu uma melhorada. Aqui também tava alguns ladinhos amassados aí também. Já deu uma desamassada, já consegue sair o ar lá de dentro. E acho que é isso, gente. Vou colocar a capa aqui no lugar, vamos ver se vai funcionar. Chegou a grande hora. Vamos fechar aqui. Vamos ver se vai funcionar, né, gente? Bom, o barulhinho fez. Vou ligar agora. Vou ligar agora. Tá preparado? 1, 2, 3 e... Funcionando tá, mãe. Olha lá pra você ver. Tá saindo por igual o ar dos dois lados. Todos os lados. Isso é o que você pensa, né? Olha lá pra você ver, vai lá ver. Eu vou falar nada. Papai não aprova muito, não. Eu não falo nada. Tá funcionando, né? O importante é tá funcionando. Tá funcionando, tá bom, gente. O ar tá saindo quentinho. Porque agora a gente tá no inverno, então a gente tá usando mais posição quente agora, né? Modo quente. Funcionando, amor. Não ficou lá aquelas coisas que eu esperava que ficaria, né? Você pentearia e voltaria. Mas eu já tinha visto alguns vídeos na internet e lá também
não ficaram 100% assim quando o homem passou esse pentinho. Mas deu uma amenizada, melhorou um pouquinho e foi o que deu pra fazer, gente. Se você gostou, deixa o like, se inscreve aqui embaixo e nós somos capazes de muita coisa. Um beijo. O papai tá rachando o bico. Muita coisa mesmo. Fala, amor, vai, desabafa, fala aqui, o que, que você quer falar? Fala. É, somos capazes de destruir muita coisa. Bom, galera, voltando aqui, e é isso, gente, nós somos capazes de muitas coisas. Eu destruí, eu amenizei o problema, né, porque tava feio, tava afundado lá, papai tá rachando o bico ali ainda. Para, amor, você não gostou? Então vou chamar o homem pra arrumar. Vou chamar o homem pra arrumar, então. Ele não gostou, gente. Comenta aí, vocês gostaram? Papai não gostou. Você não gostou? Nem pouco. Não, mas já... Não ficou melhor do que tava? Isso aí já era... Amor, não ficou melhor do que tava? Amor, isso daí você já foi a cagada antes? Passar VAP ali. Tá, já fez. Então, mas e agora? Eu não agora ficou melhor? Agora você tá valorizando, você tá achando... Já foi feita, já. Não hoje. Já, sei lá quando. Já. Mas eu tô falando de hoje. É? De hoje? Pra mim não resolveu nada, do mesmo jeito. Gente, é isso. Papai não gostou do meu trabalho. Comenta aí se vocês gostaram ou não gostaram. Se vocês acharam que desamassou ou não desamassou. E é nóis. Vou deixando esse vídeo por aqui. Um beijo. Vai falar. Eu não tenho nada pra falar. Nada a declarar. Fiquem com Deus. Bye, bye. Fui.